Olá a todos, eu sou o Henry, gerente de produtos aqui da Delta Cable, responsável pelas linhas da Zaitsu. Hoje vou passar um overview do SG60. Bom, vou abrir a caixa. Aqui está o equipamento. Na frente do equipamento temos duas entradas USB. Temos uma porta de reset modo fábrica. Temos duas portas WAN, que podemos utilizar para a parte de load balance ou rede redundante com operadoras distintas. Temos quatro portas LAN, que podemos utilizar também como DMZ. Aqui atrás temos entradas console R232, botão de liga e desliga e entrada de energia 12V. Na caixa também vem a orelha para fazer a fixação do rack e a fonte. A diferença do SG60 com o SG60W são a questão das antenas. Atrás possuímos quatro antenas e no caso o SG60 não possui as antenas Wi-Fi para conexão. O SG60 é um UTM firewall, é uma ferramenta completa para gerenciamento de rede e segurança. Por padrão ele vem em um ano de licença gratuita para antivírus, anti-spam, detecção e prevenção de intrusão, controle de aplicação e filtro de conteúdo. Bom, é isso pessoal, caso vocês queiram tirar dúvidas ou informações adicionais de algum equipamento, vocês podem entrar em contato conosco aqui da Delta Cable, que estamos aqui para auxiliá-los, tá? Muito obrigado.